Olá, seguidores, tudo bem? No vídeo de hoje nós vamos falar um pouco sobre a diferença entre medo e respeito. E o motivo desse título de hoje é sobre os ataques que tiveram nas escolas. Você, como eu, também ficou preocupado? Se você ficou preocupado, fica até o final, porque vou trazer para vocês o que pensam os grandes escritores, o que pensa Yves de La Talle, responsável pelos PCNs e grande psicólogo, psicanálise, trouxe partes importantes da entrevista desse com a nova escola. Então, já aproveita, se inscreve no canal para que você não venha perder nada que se acontece aqui. Porque eu sempre trago assuntos como esse, aulas e orientações para professores, ok? Então, vem comigo! Para Flaviane Ribeiro da Silva, doutora em Saúde da Criança e da Mulher pelo Instituto Fernandes Figueira, Fundação Oswaldo Cruz, psicóloga na Secretaria Municipal de Educação do Rio de Janeiro, é importante entender que a escola é um reflexo da sociedade, sociedade que, segundo a especialista, é afetada pelo individualismo. Continuou Flaviana. Ao mesmo tempo, a escola é um espaço que estimula a colaboração, o respeito, a convivência coletiva e ao diálogo, ou seja, o oposto do que se pode notar na sociedade em geral. A escola é um espaço social por excelência. No caso do ataque à Escola Tomásia Monteiro, o agressor, usou termos racistas em uma briga que tudo indica que foi o pivô do atentado. Eu pergunto, por que essa violência? Precisamos entender e encontrar onde está o erro. O porquê dos nossos adolescentes estarem agindo de tal forma? Quando se fala de medo e respeito, eu me lembro logo do cão quando ele é domado, que muitas vezes, para que ele aprenda rápido, muitas vezes o adestrador vai puxar a corda para ele entender que não pode sair de perto dele, às vezes vai dar uma batida de pé no chão e ele já vai entender, né? Com o cão pode funcionar, mas tem aquela relação de medo. Ele vai funcionar rapidamente, mas ele vai ter aquela relação de medo, não é de respeito, né? Com o ser humano não é diferente. Se você conversar, se você explicar, você não vai ter aquele, vai demorar um pouco de você conseguir chegar onde você quer, mas quando você conseguir atingir, não vai ter aquela relação de medo. E é sobre isso que Natália vai falar na sua entrevista. Nos últimos 21 anos, o Brasil teve 22 ataques em 23 escolas, cometidos por alunos ou por ex-alunos. Estes foram cometidos por jovens e crianças entre 10 e 25 anos, sendo que 9 desses atentados ocorreram no segundo semestre de 2022 e abril de 2023, segundo a pesquisa. Dados revelam ainda que dos ataques que ocorreram, 19 são de escolas públicas.
Nossos alunos precisam de princípios e não de regras. Essa é a fala de Yves de La Taille. É preciso entender que a autoridade que exercemos, ela vem por dois caminhos: medo ou respeito. E é preciso deixar bem claro que elas não são complementares. Ao contrário, são concorrentes. O medo é imediatista, ocupa-se de impor, e o respeito ocupa-se de educar. Quem um dia tememos em determinada situação, não necessariamente perdeu nosso respeito, mas com certeza, na circunstância em que o medo se instaurou, o respeito não estava lá. Estava a raiva, a tristeza, a angústia, a indignação, mas nunca o respeito. E é aí que vem a importância de entender e aceitar o papel das emoções. Entendendo a lei de ação e reação, somos perfeitamente capazes de aceitar e enfrentar as nossas emoções. Somos capazes de enfrentar o medo. Veja agora o que diz o psicólogo Yves de La Taille em sua entrevista na Nova Escola. De acordo com o psicólogo Yves de La Taille, a escola deve investir em formação ética, no convívio entre alunos e professores e também de funcionário para vencer a indisciplina, agressões, humilhações, a ausência de limites. 9 em cada 10 educadores reclamam que as salas de aula estão cada vez mais incivilizadas e que é preciso dar um basta. Para resolver o problema, 9 entre 10 escolas resolvem as regras de controle e de punição. É legítimo, mas é pouco. É preciso criar uma lei para coibir algo que o bom senso por si só deveria banir? Questiona Yves de La Taille, professor do Instituto de Psicologia da Universidade de São Paulo, especialista em psicologia moral. A ciência que investiga os processos mentais que levam alguém a obedecer ou não às regras e valores. Ele defende que as escolas formem pessoas capazes de resolverem conflitos pautados pelo respeito a princípios discutidos pela comunidade. O autor dos parâmetros curriculares nacionais fala também sobre os temas transversais. Ele aponta que a tentativa de abordar vários assuntos como ética, meio ambiente, orientação sexual, de forma coordenada em várias disciplinas, não funcionou no Brasil. É uma proposta sofisticada que não se transformou em realidade, afirma La Taille. Em entrevista à Nova Escola, o ganhador do Prêmio Jabuti 2017, na categoria de Psicologia, Psicanálise, com o livro Moral e Ética, Dimensões Educacionais e Afetiva, indicam caminhos para trabalhar esses temas no ambiente escolar. Yves de La Taille afirma que existe uma situação de medo, uma percepção de que as relações humanas estão cada vez mais desrespeitosas. Afirma que a demanda social não seja realmente por ética, e sim por normatização. Ele fala de uma espécie de hiperinflação de leis e cita também um exemplo
do projeto aprovado pela Assembleia Legislativa em São Paulo, proibindo o uso do celular dentro das classes. Ele defende que deveria criar regras de controle, em vez de discutir valores envolvidos nessa situação. Afirma que deveria haver uma regulação estatal para esses comportamentos. O que isso significa? Que a própria sociedade deveria ser capaz de administrar essas atitudes. Ele fala também em uma formação ética em vez da simples normatização, discutir as relações com as pessoas e as responsabilidades de cada um e dos princípios e valores que dão sentido à vida. Ou seja, ele não é a favor de ficar só criando normas. Normas é aquela coisa, eu mando e você obedece. Ele não, ele é a favor que se tenha um diálogo e se procure defender os princípios de acordo com o que a comunidade decidir, como que vai ser na escola, de acordo com o que é o conselho, a PM, ou sei lá, se reunirem todos e discutirem, aí decidirem quais são as normas que serão tomadas, por exemplo, né? No caso do celular, o professor pode dizer, olha, eu não quero o celular na minha aula porque atrapalha a minha aula, porque se tocar na hora da chamada vai me atrapalhar. O professor pode ter essa autoridade, mas é preciso que seja mais que isso, de acordo com o que ele quer colocar, que seja, não seja só imposto tudo que a escola disse, a escola disse, a escola disse. O que Latari está querendo é que a comunidade também venha dar sua opinião e venha fazer a votação, que os critérios escolhidos que sejam assim, de acordo com as pessoas escolhidas, mais velhos. A parte que ele fala aqui na frente, que eu já me adiantei e já falei para vocês. Como a escola pode discutir princípios e valores? Ainda Latalha. Antes de tudo, a escola tem de eleger seus próprios princípios coerentes com a Constituição brasileira, de acordo com a liberdade, o respeito, a igualdade, a justiça e a dignidade. É fundamental ainda deixar claro aos estudantes e pais quais são esses princípios, defendendo-os com unhas e dentes. E aí ele cita um exemplo: se um aluno foi humilhado, se foi ofendido ou ferindo princípios da dignidade, alguma coisa precisa ser feita. Aí entram debates, reuniões, assembleias para discutir regras e garantirem a defesa do princípio. A dimensão moral da criança tem que ser trabalhada desde a pré-escola. A ética se aprende e não é uma coisa espontânea. Ou seja, Latari defende que se defenda a ética e que se traga para a criança, né? Ensine a criança a ética. E como ele fala que a ética se aprende, não é verdade? A ética se aprende, não é uma coisa espontânea. Qual é a influência da escola no desenvolvimento moral e ético? Latari respondeu: em primeiro lugar, é preciso lembrar que criar cidadãos éticos é uma responsabilidade de toda a sociedade e suas instituições. A família, por exemplo, desempenha uma função muito importante até o fim da adolescência, enquanto tem algum poder sobre os filhos. A escola também, na medida em que apresenta a experiência de convívio diferente das que existem no meio familiar. Se deixo meu quarto bagunçado, o problema é meu. Se deixo uma classe bagunçada,
O problema não é só meu. Educadores apontam que a forma de evitar novos casos é criando uma cultura de paz. E você, o que pensa sobre isso? O que a sua escola fez? Aguardo seu comentário aí embaixo. Por hoje é só, deixando aqui aquele agradecimento a todos que compartilham, que comentam aí no meu vídeo e deixando aquele abraço e até o próximo vídeo. Tchau!